Lua minguante em touro, fertilizar a fogueira. Salve! Meu nome é Renato Veiga e hoje eu gostaria de conversar um pouco sobre a fase da lua minguante que está em touro com Sol em Leão. A lua minguante acontece quando há uma quadratura, um aspecto desafiador, tenso entre o Sol e a Lua. E nesse caso, a Lua, estando em touro e o Sol em Leão, estão falando de dois signos fixos, de manutenção, de estabilidade. É, Leão fala da nossa, da chama, da fogueira, da nossa vontade, do nosso propósito, né? É o Sol está em Leão, então o Sol está em casa, Sol rege o signo de Leão. Então, fala da nossa jornada, da nossa jornada de criar, de gerar o nosso propósito, colocar no mundo o nosso propósito. E a Lua estando todo fala da fertilidade, né, do daquilo que fertiliza. Então, nessa fase da minguante, é uma fase de interiorização, né, de despedida de alguns ciclos. É, temos segurança da nossa chama autêntica, temos segurança da nossa fogueira autêntica, original. Eu entendo, acredito que cada um de nós tem uma medicina, tem uma obra de arte para colocar o mundo, para entregar para o mundo, para deixar de legado para o mundo. Então, estamos sendo capazes de gerar, de criar, de parir essa nossa obra, e de mantê-la, de sustentá-la. E Sol nesse mapa está fazendo uma conjunção com Júpiter, né? É, e aí, que fala de um certo pode falar de um certo exagero, de uma certa excessividade. Quando nós temos nossos desejos, nossas vontades, eles são incontroláveis, eles são sustentáveis, né? Então, muitas vezes acontece alguma situação no nosso cotidiano, nosso dia a dia, que remete a algum trauma, alguma ferida em nossa criança interior. O arquétipo leonino fala da criança interior. Então, muitas vezes queremos nossos desejos que incendeiam, que são incontroláveis, podem estar conectados a essa criança interior, uma criança ferida, ou até mesmo com a realeza na barriga, né? Temos Júpiter na mitologia era Zeus, então era o deus dos deuses, né? Como estamos lidando com os nossos desejos, com as nossas vontades? São desejos sustentáveis que conseguimos manter, ou são desejos incontroláveis associados a alguma ferida, algum trauma? Precisamos ainda olhar, acolher, nutrir, para que possamos sustentar aqueles desejos que fazem sentido com a gente, né? Talvez algumas fantasias infantis, algumas fantasias adolescentes, a gente esteja presentes em nós, então é muito bom a gente refletir sobre isso e despedir, fazer o processo de cura necessário e despedir. É, a Vênus, que é a regente da Lua nesse mapa, né, ela está bem mobilizada, ela faz um aspecto fluente que é um trígono com Plutão e com Urano, e dois aspectos desafiadores, tensos, uma quadratura com Marte, em oposição com Netuno. É aquilo que eu falei, eu acredito que todos nós temos uma obra de arte para parir, para deixar para a humanidade, para criar. É, qual é a nossa missão? Qual é o nosso bem maior? Além das necessidades da vida terrena que temos aqui para sobrevivermos em nosso dia a dia, estamos conectados com aquela chama que nos acalenta internamente, que faz o nosso coração palpitar, né? Sol, leão regem o coração, que faz o nosso coração palpitar, acelerar de alegria, de contentamento, né? De realização de um propósito. O Sol está em conjunção com Júpiter. Hoje temos ainda ali apenas apequenados do nosso dia a dia, um dia após o outro, uma repetição, um automatismo, né? O Sol em Leão fala de paixão, fala de coração. Então, é, como estamos germinando, como estamos fertilizando a nossa fogueira, a nossa chama autêntica, original, que nos acalenta internamente, que ressoa com o nosso coração. Estamos na nossa jornada
de gerar, de parir, de criar essas nossas obras e manter, ou estamos ignorando aquele nosso propósito, né? Aquilo que ressoa, faz ressonância com o nosso coração. Então, essa lua minguante, né, que acontece hoje, a 5 de agosto, para a gente refletir um pouco, né? Que fantasias infantis e adolescentes, que desejos que não conseguimos sustentar, que não fazem mais sentido, né? Acolher aquela ferida, é, talvez aquela ausência que ainda que causa um vazio dentro de nós, acolher isso, curar isso, deixar que passemos, que agora possamos é, termos vontades e desejos sustentáveis que ressoam com o nosso coração. Então, vamos fertilizar a nossa fogueira, a nossa chama autêntica e original, que cada um de nós tem a própria, única. É isso.